tive um sonho, uma visão, muitos anos atrás, quando eu era bem jovem na minha aldeia, né? E ver vários povos indígenas que até então, na época, eu não conhecia, juntos. Os povos indígenas estão aqui. De alguma maneira, eles vieram, eles chegaram, como eles são. Então, o objetivo dos Jogos dos Povos Indígenas é unir essas nações indígenas.